E o governo quer fortalecer a educação profissional e tecnológica no país. Para isso, lançou o programa Novos Caminhos. A meta é aumentar em 80% o total de matrículas em cursos de qualificação profissional até 2023. Isso significa ampliar em um milhão e meio o número de matriculados nesses cursos. De olho no futuro, Luiz Felipe está investindo num curso técnico na área de informática. É minha expectativa é conseguir um emprego depois que eu sair daqui e ir na minha área, né? Estudos do Ministério da Educação apontam que um jovem que faz um curso profissionalizante de um ano e meio a dois anos de duração, por exemplo, tem 38% mais chances de conseguir um emprego com carteira assinada e obter um salário 20% maior no mercado de trabalho. Dado comprovado pelo diretor dessa Escola Técnica de Brasília, que forma todo semestre cerca de 400 alunos. A mão de obra especializada ele sendo técnico, é, hoje é muito mais valorizada e tem muito mais campo de trabalho do que quem tem formação de nível superior. A meta do programa Novos Caminhos, lançado nesta terça-feira, é aumentar em 80% o número de matrículas em cursos profissionalizantes, passando de 1 milhão e 900 mil vagas para 3 milhões e 400 mil até 2023. Entre as ações está a formação de 40 mil professores nas áreas Tecnológicas. Uma das estratégias é também mesclar cursos presenciais e à distância. Um grau de sucesso muito grande no ensino técnico é o um ensino parcial. O aluno vai de uma duas vezes por semana ao laboratório e tem a aula prática e a parte teórica sim a distância. Essa combinação reduz dramaticamente o custo do aluno por ano. Jerry já está colhendo os frutos do seu investimento em um curso técnico foi promovido recentemente na empresa em que trabalha quando eu comecei a fazer o curso eu acredito que isso fez com que a empresa acreditasse mais no meu potencial e viu também a minha dedicação né de estar fazendo um curso técnico e mudou a minha classificação para eletricista né? então isso foi muito importante.